Caralho, ao vivo aí, ó, ao vivo na linha amarela aí, ó. Bala, bala comendo firme, firme, firme aqui, ó, na entradinha da Vila do João, mano. Os caras tão botando a bala pra comer, mano. Caralho, mano. Muito tiro, viado. Que isso? Que isso, mano. O morador deve estar passando mal, mano. Imagina aqueles caras no carro ali, ó. Olha lá, geral no chão, lá, as motos tudo no chão, lá, pessoal tudo jogado no chão. Caralho, lá, lá. Que isso, mano.